Ken Ma wa tunta wili kene? Ma. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Espero que possa salvá-los. Kashkaralop, Pishakok, Tambay, Chichobe, Jablu de Sakon, Yash, Hats, Levatino, Hatchbus. Todos os jovens são loucos ultimamente? Vi crianças correndo como cabras nas colinas sobre a vila. Eu morro de medo. Espero que já tenha passado da sua fase rebelde, minha jovem. Sinto muito, mas ainda não. É claro. Muitos de nossos guerreiros foram capturados. Se não forem libertados, talvez sejam sacrificados, assassinados.
Minha esposa está muito doente, como muitos outros. Uma doença trazida pelos forasteiros. Olá, Ishiki. São animais lindos, não são? Finalmente. Mãe, pai, logo estaremos juntos. Estou no além? Você é um espírito? Não, estou viva, assim como você. Um mortal e um imortal. Pronto, está livre para ir. Sim, eu fui liberado. Não tenho espaço suficiente para isso. Olá. Olha o que tenho para você. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Os deuses ajudam a nós dois. Sempre estou pronto para negociar. Matukultik, in Chan Ethel. Ja,
Eu libertei seus amigos e tenho mais boas notícias. Kouki está vivo. Ele estava na frente quando os outros foram cercados. Ele gritou um aviso e fugiu. Excelente. Temos um problema. Talvez haja um traidor na rebelião. Eu sei. Soube quem é enquanto você estava fora e vou garantir pessoalmente que ele receba o que merece. Certo. Aqui, tome isso como agradecimento. Muito obrigado por sua ajuda. Se está certa quanto a Kouki, ele teria ido para o abrigo da montanha. Pode ir encontrá-lo, por favor. Avise-o que nós recuamos para a Caverna da Caveira. Vou encontrá-lo. Thank you.
Kouki. Kouki apareceu enquanto você libertava os outros. Não sabíamos que ele era um guerreiro jaguar. Ele me ofereceu pagamento. Como eu poderia recusar? Devia ter recusado, Poma. Kukulkan odeia forasteiros e traidores. Morte é aquela que desafia Kukulkan. Ali! É a forasteira que ofendeu Kukulkan. Matem ela! Matem ela! Yoge lucha y cocina. Oh,
Chotzil el Kukulkan. Tumen mau atunta wilikene? Wait, they're chashikin. Uye, uye.
Esse deve ser o fungo vermelho que o Amaru mencionou na carta. Está na cara que é letal. Preciso deixar o canhão na posição certa. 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 A Trindade deve ter colocado essas coisas aqui, talvez. Preciso me livrar daquela barreira. Preciso me livrar daquela barreira. O portão não servia só para proteção, mas sim para esconder essa tumba. E o Amaru sabia. Os esporos vão me matar se eu tentar atravessar, mas não consigo passar pela barreira. Isso está aqui por alguma razão. Deve servir para algo. Isso está aqui por alguma razão. Deve servir para algo. Tem duas linhas, e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Tem duas linhas, e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Tem duas linhas, e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas.
Tem duas linhas e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Preciso erguer o canhão. Tem duas linhas e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Tem duas linhas e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Tem duas linhas e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Tem duas linhas e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Tem duas linhas e o trenó pode ser posicionado em qualquer uma delas. Preciso ser rápida.
Preciso ser rápida. Deus, quantos cadáveres! Preciso ficar longe desses esporos.
construção inteira é um teste para a liderança da Trindade. Porém, se Amaru tivesse se comprometido antes, eles logo teriam lhe dado comida antes que sairia e fosse caçar e acabasse morto. Não hesitarei nunca mais. Amaru fez uma promessa para o irmão morto, em uma língua que nenhum outro pai titiano conseguiria ler. Tem uma pessoa que pode confirmar isso tudo para mim.